Pessoal, bem-vindos ao meu canal, o canal Murileque. Se você é novo por aqui, não esquece, ó, vai se inscrevendo, deixa seu like, não esquece de ativar o sininho de notificações para ficar por dentro aí dos vídeos do canal Murileque, beleza? Gente, ó, esse aqui é um Gran Siena do meu amigo do canal Lelo Trem, é o Lelo. O carro dele aqui tá com problema na parte traseira, barulho, gente, um barulho chato. E eu encontrei a solução e vim dar essa super dica para vocês aí do canal e você que também não é do canal, beleza? Então, vou mostrar a solução para vocês. É uma dica muito legal aí para você cortar um caminho e já achar a solução aí do problema do seu Gran Siena. Esse aqui, se eu não me engano, é 2013, beleza? Então, segue pro vídeo. Vamos lá, galera. Então tá aqui, gente, ó, o Gran Siena. Esse aqui, como eu já falei, do meu amigo Lelo, lá do canal Lelo Trem. Gente, essa dica é o seguinte: ele tá com o Gran Siena dele e fazia um barulho. Eu não vou saber fazer direito, o certo era ter mostrado antes, mas como eu já precisei solucionar primeiro aqui pra mostrar pra vocês, parte traseira ficava um toque, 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 toquezinho chato, um barulho chato. Aí a gente já mexeu aqui, tá? Como vocês podem ver aqui, ó, kit do amortecedor traseiro. Esse kit do amortecedor traseiro aqui, ó, esse batente e guarda-pó, na parte de dentro dele aqui, ó, quando ele estraga o batentinho aqui, essa parte amarela, essa parte branca, ela fica batendo no amortecedor. Aí fica fazendo um barulho, fica batendo plástico no ferro, então fica toque, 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 conforme o amortecedor trabalha aqui, ó. Então, a dica é essa, né? Se o seu batente ele já estragou, então você vai fazer a troca dele. Ó, e pode ver que o batente ele segura, ó, tem que encaixar na parte de cima. Aí ele bate, encaixa aqui na parte de cima, vai proteger o amortecedor, não vai fazer o barulho. Só que a gente fez a substituição desse kit, dos dois kits dos dois lados. O barulho diminuiu, só que ainda continuou. E depois de alguns dias aí fazendo a verificação, né, procurando, examinamos aqui a bucha do eixo. A bucha do eixo tá boa. Achamos até que podia ser a tampa traseira, né, a parte da tampa ali, né, ó, a tampa traseira que tava com uma leve folga e tava encostando aqui, ó. Essa parte aqui tava encostando, tá? A gente fez a regulagem da tampa, mesmo assim o barulho continuou. Você andando com ele, conforme a suspensão vai trabalhando ali, ó, ele ficava toque, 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 toque. Aí a gente tirou o amortecedor de novo e verificou o coxim. O coxim tá até aqui ainda, pera aí. Ó, gente, ó, esse é o coxim do amortecedor. E a gente tirou ele e verificou, ó, ele tá firme, bem firme. Ó, esse é o coxim dele, tá firme, não tá quebrado nem nada. Tá aqui, ó. E era a única coisa que parecia ser, gente. E aí nós fizemos o pedido do coxim do amortecedor, que esse aqui vai em cima do amortecedor, ó. Ele vai aqui em cima. Tá escuro aqui, mas ele vai em cima, ó lá, ó. Substituir uma peça nova e o barulho zerou. Então a dica é, ó, você troca o batente e a coifa do amortecedor, que ele bate aquela parte plástica, e também, ó, coxim no amortecedor. E você força ele, ele não tem folga, só que ele tava batendo. Tá aqui, ó, trocamos o coxim, que é essa peça, que aparentemente tá boa, e o barulho zerou. Então tá aí, gente, a dica do canal Murileque. Você tá com o Gran Siena, ó, esse aqui, ó, Gran Siena 1.6, tá? Desse modelo. Barulho na parte traseira, troca kit do amortecedor traseiro, batente e guarda-pó, e também coxim do amortecedor. Ele bate e nem apresenta defeito, beleza? É isso aí, gente. Gostou do vídeo, não esquece, deixa o like,
inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações, beleza? Valeu!